Fiquem longe deste casamento, vocês vão estragar tudo. As palavras dela eram afiadas, feitas para ferir, e o jeito que ela se inclinou, com o queixo erguido e os lábios repuxados, fez a dor ser ainda maior. Minha irmã, Olivia, estava parada diante das amplas portas duplas do salão de recepções, a mão agarrando a minha, como se eu lhe pertencesse. Atrás dela, risadas e música transbordavam, violinos misturando-se ao tilintar de taças de champanhe. Antes de começarmos, deixem um comentário e digam de onde vocês são e de qual cidade estão assistindo aos nossos vídeos. E depois de assistir ao vídeo completo, não se esqueçam de nos dizer o que vocês fariam nessa situação. Sejam honestos, digam nos comentários abaixo. Nós lemos todos os comentários. Vamos começar. Fiquei paralisada, os dedos apertando a minha pequena bolsa. Com licença? Minha voz estava calma demais para o meu peito pulsando. O sorriso de Olivia se alargou, falso e cruel, o mesmo que ela usava sempre que parentes apareciam. Não se faça de boba, Madison. Você sabe exatamente por que não deveria estar aqui. Olhe para você. Esse vestido, barato, esse cabelo bagunçado. Você já envergonhou esta família o suficiente. Hoje é o meu dia, não o seu. Então vá embora antes que eu precise pedir segurança para te escoltar para fora. Por um segundo, tudo fino que consegui ouvir foi o meu próprio pulso. Ela queria me humilhar novamente. Queria me enterrar na frente de todos, como sempre fazia, me chamando de decepção, a quebrada, o erro. Mas em vez de explodir, sorri lentamente, friamente. Alisei meu vestido com uma graça deliberada e sussurrei: "Você deveria ter escolhido outras palavras, Olivia." Então, sem levantar a voz, acrescentei: "Boa sorte, fingindo que eu nunca estive aqui." Girei, os saltos clicando no mármore, e caminhei direto para fora do salão. Suspiros me seguiram. Parentes trocaram olhares, alguns sorrindo com escárnio, outros cochichando. Minha mãe desviou o olhar, envergonhada, fingindo que nem me reconhecia. Meu pai riu baixinho, como se tudo aquilo fosse uma piada. O ar da noite lá fora estava cortante, gelando minha pele enquanto eu entrava no pátio. Luzes de corda piscavam acima de mim. As risadas lá dentro abafaram quando as portas se fecharam, deixando-me em silêncio. Meu peito doía, mas meu orgulho permaneceu intacto. 10 minutos depois, o silêncio foi quebrado. "Onde está Madison?" A voz trovejou de dentro do salão, profunda, intransigente. Era o vovô. A música parou. Conversas foram interrompidas no meio da frase. O tilintar de talheres cessou. "Senhor, ela!" A voz de Olivia tentou se sobrepor à multidão, mas ele a cortou como um trovão rasgando o céu. "Eu perguntei onde está minha neta. Tragam-na aqui agora." Todas as cabeças se viraram em direção às portas. Lá dentro, a tensão se espalhou. Olivia gaguejou algo, o rosto pálido. Mamãe tentou sorrir como se tudo estivesse bem, mas a mão do vovô bateu na mesa. "Não continuarei, nem outro brinde, nem outro discurso, nem outra bênção até que Madison retorne." Os convidados se mexeram desconfortavelmente. A família do noivo cochichava. Alguém estava pronto para ir me procurar. E então as portas se abriram novamente. Eu voltei a entrar, o som dos meus saltos ecoando pelo chão polido. Minhas mãos não tremiam. Meus olhos não se abaixaram. O salão inteiro pareceu encolher ao meu redor. Cada par de olhos fixo na garota que acabara de ser mandada embora e agora estava sendo chamada de volta como se fosse a pessoa mais importante ali. O rosto de Olivia ficou da cor de cinzas. Vovô se levantou, alto e imponente, sua bengala batendo no chão de madeira, seus olhos azuis penetrantes fixos em mim como se mais ninguém importasse. "Aí está você", disse ele, sua voz ecoando pelo salão. "Venha mal aqui, Madison." Por um momento, o silêncio se adensou, sufocante. Meus pais trocaram olhares apreensivos. Olivia mexeu no buquê,
os lábios tremendo. Dei um passo à frente, cada passo lento, deliberado, até que estive ao lado dele. Vovô pegou minha mão na dele, firme e protetor. Ele se virou para a multidão. Este casamento não prossegue sem ela. Suspiros, cochichos, choque. Eu podia sentir a raiva de Olivia irradiando pelo salão, mas não vacilei. Não desta vez. Um silêncio pesado se instalou no salão, quebrado apenas pelo tilintar da bengala do vovô, enquanto ele se inclinava. Sua voz carregava o peso de um homem que construiu impérios e esmagou o silêncio em salas de reunião. Este casamento não prossegue sem Madison, repetiu ele, os olhos percorrendo cada rosto na sala. Ninguém ousou respirar. Olivia forçou uma risada, embora tenha rachado no meio. Vovô, você não precisa fazer uma cena. Ela estava apenas saindo. É melhor assim. Vovô virou a cabeça lentamente, seu olhar atravessando uma compostura dela. Melhor para quem, Olivia? Para você? Os lábios de Olivia se abriram, mas nenhum som saiu. Ela olhou em volta desesperadamente em busca de apoio. Minha mãe se mexeu desconfortavelmente em sua cadeira, puxando seu colar de pérolas enquanto meu pai pigarreava e resmungava. Não vamos transformar isso em drama. A bengala do vovô bateu no chão. O som trovejou como o martelo de um juiz em um tribunal. Esta família vive de mentiras há tempo suficiente. Hoje, a verdade se impõe. Um murmúrio varreu os convidados. Os pais do noivo trocaram olhares nervosos, claramente incertos em que tipo de tempestade haviam entrado. Vovô apertou minha mão, puxando-me para mais perto. Madison é minha neta, ela é sangue, ela é família, e ela é quem carrega meu legado, não aquelas que a ridicularizam. Todos os olhos voltaram para Olivia, o rosto sem cor. Vovô, Olivia tentou novamente, a voz trêmula. Isso não é justo, você não pode. Justo? O tom do vovô se tornou afiado, quase cortante. Você ficou naquelas portas e disse à sua própria irmã que ela não era boa o suficiente para estar aqui. Você a humilhou na frente de todos no que deveria ser o seu dia mais feliz. Diga-me, Olivia, do que exatamente você tem medo? Que Madison vai ofuscar você sem nem tentar? As palavras atingiram como flechas. Suspiros se espalharam pelo salão. Eu podia sentir o peso dos olhares de todos, mas pela primeira vez, eles não olhavam para mim com pena. Olhavam para ela. Ela. Olivia gaguejou, as mãos apertando seu buquê com tanta força que pétalas se quebraram e caíram no chão. Vovô não tinha terminado. Ele se virou para a multidão. Sua voz estava firme, mas feroz. Vocês todos riem dela, cochicham pelas costas, a chamam de fraca, quebrada, um erro. Mas deixem-me deixar algo claro. Sem Madison, nada disso. Ele gesticulou para o salão iluminado pelo lustre, as mesas luxuosas, o próprio teto acima de nós, sequer existiria. O salão explodiu em um rugido baixo de confusão. Meu coração martelava no meu peito. Nem eu sabia o que ele queria dizer. Pisquei, encarando-o, mas o aperto dele apenas se intensificou. Vovô, do que você está falando? Sussurrei, a garganta seca. Ele olhou para mim, sua severidade suavizando apenas para mim. Você saberá em breve, querida. Hoje à noite todos saberão. Os olhos de Olivia se arregalaram, pânico piscando em seu rosto. Vovô, por favor, não. Não o quê? Ele retrucou. Não conte a verdade que você enterrou sob seu orgulho. Não exponha o que você e seus pais tentaram manter escondido. Papai se levantou abruptamente de sua cadeira, vermelho de raiva. Já chega. Sua voz rachou de fúria. Isto é um casamento, não um tribunal. Se você tem algo a dizer, diga em particular. Vovô nem sequer olhou para ele. Sente-se, Robert. Você já fez danos suficientes como pai. O salão ficou mortalmente silencioso. A mandíbula do meu pai se cerrou, mas o peso da autoridade do vovô o forçou a voltar para o seu lugar. Fiquei paralisada, o fôlego preso.
O vestido de noiva da minha irmã brilhava sob as luzes, mas seu rosto estava desmoronando. A maquiagem não conseguia cobrir as rachaduras de medo que subiam por sua expressão. Vovô ergueu sua taça de champanhe intocada e a colocou com finalidade. Este casamento, esta família, esta noite, nada continua até que o lugar de Madison aqui seja reconhecido. Ela não é um pensamento tardio, ela não é descartável, ela é quem merece respeito mais do que qualquer outra pessoa nesta sala. As palavras ecoaram, ricocheteando nas paredes de cristal do salão. Engoli em seco, os lábios tremendo enquanto finalmente encontrava minha voz. Por que, vovô? Por que eu? Seus olhos suavizaram, mas apenas um pouco. Porque, Madison, você tem sido a única que nunca pediu nada, e no entanto, tudo o que importa é seu. O salão suspirou novamente, mais alto desta vez. Olivia cambaleou um passo para trás, seu aperto afrouxando no buquê até que ele caiu no chão com um baque surdo. Sua boca se abriu, mas nenhum som escapou. Fiquei ali, meu mundo girando enquanto os cochichos aumentavam como uma tempestade. Perguntas, descrença, inveja, choque. Vovô se inclinou, suas palavras baixas, destinadas apenas a mim. Deixe-os esperar. Esta noite não é a vitória de Olivia, é a sua. E com isso, ele se sentou, cruzando os braços, recusando-se a falar novamente, até que o silêncio se tornou insuportável. Todos os olhos se voltaram para mim, e pela primeira vez na minha vida, eu não era a sombra no canto. Eu era o centro da tempestade. O silêncio se arrastou, sufocante, até que Olivia finalmente o quebrou. Sua voz tremia, desespero transbordando. Vovô, por favor, você não pode me humilhar assim. Não hoje. Todos estão aqui por mim. Este deveria ser o dia mais feliz da minha vida. Ele inclinou a cabeça, os olhos estreitando-se. Feliz. Felicidade construída sobre mentiras não é felicidade, Olivia. É veneno e apodrece tudo o que toca. Suspiros percorreram o salão. A mãe do noivo se mexeu desconfortavelmente, cochichando com o marido. O ar estava pesado, cada convidado se inclinando como se as próximas palavras pudessem incendiar o salão inteiro. Minha garganta apertou, minhas palmas suando. Eu não sabia o que o vovô queria dizer, mas uma parte de mim estava apavorada em descobrir. Papai se adiantou em sua cadeira, mandíbula cerrada. Pai, chega! Você não precisa arrastar negócios de família para um casamento. Deixe Olivia ter a noite dela. Se Madison quer atenção, ela pode. Madison nunca pediu atenção. A bengala do vovô bateu no chão novamente, sua voz trovejante. Você e sua esposa a trataram como se ela fosse invisível, como se fosse um fardo do qual se arrependiam. No entanto, ela é a única que sempre me visitou sem pedir dinheiro. A única que se importou se eu comia, se tomava meus remédios, se eu ainda estava respirando. As palavras me perfuraram, meu peito apertando. Pisquei rapidamente, lutando contra a macia picada das lágrimas. Os lábios de mamãe se apertaram em uma linha fina, o rosto frio. Nós não a ignoramos, apenas sabíamos que ela nunca seria grande coisa, não como Olivia. Os convidados suspiraram novamente. Até o rosto do noivo endureceu com descrença, olhando para a mulher com quem estava prestes a se casar. Vovô se levantou, sua cadeira raspando com força, sua figura alta pairando, a mão ainda segurando meu ombro como um escudo. Então deixem-me deixar isso claro para cada pessoa nesta sala. Sua voz diminuiu, lenta e deliberada. O tipo de tom que fazia homens adultos tremerem. A herança, os negócios, a propriedade, tudo do que tem meu nome, pertence a Madison. O salão explodiu em choque. Gritos de descrença, taças chacoalhando, pessoas cochichando freneticamente. O rosto de Olivia perdeu toda a cor, as mãos tremendo tão violentamente que o buquê escorregou completamente de seu alcance. Não! Oh, não! Ela gritou, a voz estridente.
Isso não é verdade. Diga a eles que você está brincando. Diga que você não quis dizer isso. Vovô não vacilou. Está assinado há meses. Os documentos estão com meu advogado. Você estava muito ocupada perseguindo aparências. Olivia, enquanto Madison era a única que se lembrava que eu era humano. Olivia cambaleou para trás, quase tropeçando em seu vestido, os olhos percorrendo freneticamente seus pais. Mamãe, papai, façam alguma coisa! Mas pela primeira vez, eles estavam em silêncio. O rosto de papai estava de pedra, humilhado. As unhas de mamãe se cravaram em suas próprias palmas, mas ela não conseguia formar palavras. Fiquei paralisada, meu coração batendo contra minhas costelas. Vovô, eu não entendo. Ele olhou para mim, mais suave agora, embora sua voz ainda carregasse. Você não precisa entender hoje, querida. Apenas saiba disso. Seu valor nunca foi deles para definir. Nem seus insultos, nem sua rejeição. Você é minha, e isso significa que tudo do que eles tentaram tirar de você volta em dobro. Lágrimas turvaram minha visão. Pela primeira vez em anos, eu não me senti pequena. A multidão observava em silêncio atordoado. Alguns convidados cochichavam desculpas em voz baixa, percebendo como haviam me tratado. Outros sentaram-se rígidos, incertos do que fazer. Mas Olivia, sua respiração tornou-se irregular, os ombros tremendo enquanto ela tentava manter a compostura. Finalmente ela sibilou entre os dentes cerrados. Você me arruinou no meu dia de casamento, você arruinou tudo. E eu, pela primeira vez, ergui a cabeça. Não, Olivia, você se arruinou. O salão explodiu, não com música, não com risadas, mas com o som da verdade finalmente cortando as mentiras. As palavras de Olivia ecoaram como vidro quebrado pelo salão. Você me arruinou! Ela ficou tremendo, o rímel escorrendo pelas bochechas, seu vestido branco parecendo mais uma fantasia do que uma coroa. Seu noivo a encarou com os olhos arregalados, o peso do que acabara de ouvir pressionando como uma rocha. Olivia! Ele sussurrou, a voz pesada de dúvida. É verdade? Você sabia? Seu peito subia e descia. Não sabia. Ele está mentindo. O vovô está apenas tentar me humilhar. Mas sua voz rachou, traindo-a. Os pais do noivo se levantaram de sua mesa, os rostos rígidos, cochichos passando entre eles. Os cochichos não eram gentis. Não eram mais sobre flores ou música. Eram sobre Olivia, sobre engano, sobre quão rápido uma fachada perfeita havia se estilhaçado. Vovô não se moveu. Ele ficou ali com a mão firme em meu ombro, a própria imagem da autoridade. Eu não preciso humilhá-la, Olivia. Você fez isso sozinha. Suspiros surgiram novamente na multidão. Convidados se mexeram em seus assentos, alguns se recusando a encontrar os olhos dela, outros cochichando como fogo selvagem. Mamãe finalmente se levantou, a voz afiada. Chega dessa bobagem, este é o dia do casamento de Olivia. Ela merece respeito. Vovô virou o olhar para ela, gelado, penetrante. Respeito é conquistado, Evelyn, e você não a ensinou nada disso. Você a criou para zombar, para ridicularizar, para acreditar que era superior à própria irmã. Hoje é a colheita do que você plantou. Mamãe congelou, a mandíbula cerrada, mas não conseguiu encontrar palavras. Olivia cambaleou para a frente, o buquê esmagado em sua mão trêmula. Por favor, vovô, por favor, não faça isso comigo. Você não pode simplesmente dar tudo a ela. Eu também sou sua neta. A voz do vovô diminuiu, baixa, deliberada. Você é minha neta, mas quando você usou sua posição para menosprezar Madison, quando você a empurrou para proteger seu orgulho, você abriu mão de mais do que percebe. A respiração de Olivia engasgou. Ela se virou desesperadamente vasculhando a multidão em busca de apoio. Mas tudo o que encontrou foram olhares frios e cochichos que ficavam mais altos a cada segundo. O noivo finalmente se afastou dela, o rosto pálido. Não sei se consigo me casar com alguém que esconde coisas assim.
Se você pôde tratar sua própria irmã dessa maneira, o que mais você tem escondido de mim? Seu grito rasgou o ar. Não, não diga isso. Você me ama. Mas o silêncio dele foi uma resposta. Senti minha garganta apertar, cada nervo zumbindo. Por anos, eu fora pura sombra, a pária, a esquecida. E agora, bem aqui, na frente de todos, a verdade finalmente arrancara na máscara brilhante de Olivia. Engoli em seco, minha voz tremendo, mas firme. Olivia, você me disse que eu estragaria tudo vindo aqui. Mas a verdade é que você não precisou de mim para estragar tudo. Você fez isso sozinha, subestimando-me. O salão explodiu novamente. Alguns suspiros, alguns aplausos, algum silêncio atordoado. Vovô ergueu sua taça mais uma vez. Esta noite não é sobre quem brilha com o vestido mais bonito ou sorri para o aplauso mais alto. É sobre a verdade. E a verdade é esta: Madison tem mais graça, mais força e mais coração do que qualquer um de vocês jamais lhe deu crédito. Ele colocou a taça e acrescentou firmemente: se vocês não conseguem honrá-la, então não me honram. A frase caiu como um trovão. Olivia afundou em sua cadeira, seus soluços quebrando o ar sem música. Mamãe virou o rosto, humilhada. Papai encarou o chão, silencioso pela primeira vez em sua vida. E eu, pela primeira vez, eu não me senti invisível. Senti-me poderosa. Fiquei mais alta, os ombros para trás, o queixo erguido, sem desculpas, sem vergonha, apenas o peso de cada cicatriz, cada insulto, cada rejeição se transformando em aço dentro de mim. Olhei para Olivia uma última vez, minha voz quieta, mas afiada como vidro. Você queria que eu fosse embora, mas hoje à noite eu fui a única coisa que você não pôde apagar. O violinista, incerto, mas obediente, começou a tocar novamente. Conversas recomeçaram em tons sussurrados. O casamento continuou, mas nada era o mesmo. E enquanto eu estava ali com o vovô ao meu lado, finalmente entendi que este não era apenas o casamento de Olivia. Era o meu renascimento.